Olá, meus amigos e minhas amigas, um forte abraço. Hoje vamos aqui para mais um vídeo. Aqui hoje nós vamos fazer a completagem desse contrapiso aqui, ó. Aqui a gente já veio, já fez aqui a mestra, ó. Aí a gente fez aqui todo o nível, batemos aqui o nível com mangueira, tem no outro vídeo. Aqui a gente pegou, colocou uma tábua aqui, ó, e colocou pedras. Então isso aqui vai ser, aqui não tem mestra, porque eu vou usar uma régua grande, ó. Vou usar essa régua aqui. Olha só, então daqui pra cá, a gente vai usar essa régua. Olha só, uma régua grande de 3 metros. Então nós vamos fazer aqui esse contrapiso. Vai pegar um contrapiso aqui de 6 centímetros mais ou menos. Aí, dessa tábua aqui, a gente vai correr lá para aquela mestra lá no canto, ó. E a gente vai fazer tudo aqui com essa régua grande. Então aqui, ó, nós vamos meter aqui o concreto. Nós temos 2 latas de areia, vamos pôr 2 sacos de cimento, vamos pôr 2 latas de pedra, depois nós vamos pôr mais 2, porque aqui é 2 maceiras. Então vamos lá pro vídeo. Olha só, amigos, funciona assim: a água, se a areia tiver molhada, é um tanto de água, porque se a areia tiver enxuta, ela vai pegar bem mais. Se tiver muito molhada, pega bem menos, tá bom? Caso você quiser medir na latra, vai medindo. Eu, como já tenho um pouco de experiência, eu vou molhando e vou vendo. Quando chegar o ponto que eu achar que tá legal para mim, aí eu paro de pôr água. Olha só, gente, uma ferramenta bem cuidada. Olha só, a enxada aqui, você tem que ter uma enxada sempre limpinha. E se você pegar uma enxada desse daqui, ó, cheia de concreto, mal encaibada, aí você vai se matar, tá bom? Então essa aqui, ó, é uma enxada que já vem curvada, uma enxada legal, então é levinha. Partindo aqui para o concreto, nesse aqui, ó, a gente não vai pôr tela. O correto é pôr tela. Se você vai fazer um concreto, põe a tela para no futuro não rachar. O patrão aqui preferiu não pôr, então a gente vai fazer sem. Aqui a gente colocou o tela nesse outro, né? Para fazer aqui a emenda e seguindo para lá tudo tem tela. Mas nesse aqui, nós vamos fazer, como tem muito cascalho, o patrão preferiu não pôr tela, achou que assim tava bom. Então, vamos para o trabalho, tá bom? Aqui a água está umedecendo a areia e a pedra. Vamos esperar um pouquinho, descansar um pouco, tomar um copo d'água e depois nós retornamos. Você viu só aí, ó? Olha só, afundou, hein? Então é assim, gente, eu vou pondo água, vou fazendo isso aqui, ó. Ó, sem pressa. Eu mexo a massa, vou fazendo outras coisas. Aí, por acaso, eu vou mexer aqui duas maceiras. Aí, eu vou espalhar aqui, vou desempenar e o auxiliar vai fazer outra maceira. Devagarinho, sem correr muito. Aí aqui, ó, coloquei água, fui abrindo um pouquinho, esperei. Temos que esperar uns 10 minutinhos. É o que eu falei, enquanto você toma água, descansa um pouco. Aí aqui molha. Vou mostrar pra você aqui como é que é fácil mexer concreto na mão. Pelo menos pra mim, gente, não é difícil não, certo? Para mim, graças a Deus, é um pouco pesado, mas na obra tudo é pesado. Olha só aqui, ó. Olha, ó. Ó. Aí eu mexo aqui, ó. Thank you.
essa enxada aqui, você pega ela, ó. Você puxa, ó. Ela vem, ó. Aqui, devido ao espaço, a pedra está mal distribuída. Você vê que num canto tem muita areia, ó. E num canto tem muita pedra. Isso não pode acontecer. Entendeu? Aqui muita areia e aqui muita pedra. A pedra tem que ficar pura igual com a areia. Depois que molhar, fica bom. Aqui por causa do espaço do meio. Mas mesmo assim, ó. Pode ajudar com os pés, ó, pra não cansar muito aí, ó. Viu aí, ó? Gente, isso aqui não é muita água em concreto, não, certo? Isso aqui é um concreto normal. Concreto assim, convencional, não pode ter menos água do que isso aqui. Senão ninguém aguenta mexer, né? Caso você quiser um pouco mais firme, você vai puxando as laterais aqui, ó, e vai fazendo aqui a dosagem. Olha, ó. Olha só, minha gente. Então funciona assim, ó. A gente colocou aqui, mexeu. Concreto. Tá bom de água pra mim. Agora aqui tem 6 de areia e 6 de pedra. Aí eu vou pôr mais uma lata. Como eu falei que aqui é 12 latas de areia, porque tem duas maceiras, então tem 12 latas de areia, 12 de pedra e 2 sacos de cimento. Então aqui eu vou pôr mais 2 de pedra aqui em cima. Aí vai ficar 7 de pedra. Prontinho, o concreto tá mexido. Agora é só começar o contrapiso.
Ó, gente, se eu fizer um concreto mais duro do que esse aqui, eu não consigo desempenar, tá bom? Olha só, meus amigos, aqui ó, já é outra maceira. Aqui é 6 de areia, 6 de pedra e um saco de cimento. Molhamos aqui, ó. Isso aqui é bem mais fácil de mexer, porque é uma macelinha só. Então você vem aqui, ó, e faz isso aqui, ó. Ó, aqui não tem água ainda, por isso que já tá ruim, ó. Então você tem que ter cuidado. Aonde tem água aí, ó. Você faz isso aqui, meu irmão. Ó. Posso? Pode. Indica aí pro vizinho aí. Pede pra ele deixar o like lá que tudo bem. Aqui, ó. Ó. Olha só que bacana. Que bom. Olha só, minha gente. Então funciona assim, ó. A taubinha lá é uma mestra, aqui no canto é outra mestra. A gente encheu todo aqui mais alto, né? E veio com a régua. Aí eu corri com a régua pra lá e pra cá. Olha só, você vê que lá tá levantado. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Aí depois aqui, ó, eu vou colar aqui, ó. Pronto, aí. Esse aqui, ó. Olha só como é fácil, ó. Você corre pra lá, olha, corre pra cá, ó. Você viu como é fácil? Aqui eu enchi, depois fui fazendo assim. Vou dar toda a minha volta, assim, então aqui tá na mestra, e agora eu vou fechando, olha, ó. Sempre assim, ó. Lá na tábua, lá, ó. Aqui na tábua, eu vim aqui por a tábua aqui, ó. Barriga nem ficou assim, ó. E vamos que vamos. Agora aqui, ó, tem a mestra aqui, ó. A gente já fez lá. Isso aqui eu fiz assim, ó. Passei a régua igual vocês viram. E depois eu peguei uma de granadeira
lisa e vinha assim, ó. Ó. O rapaz vai focar aqui bem pertinho aqui, ó. Você deixa bem retinho, ó. E faz assim, ó. É concreto, né? Não vai ficar bem lisinho, não. Mas se você fizer assim, ó, já fica um concreto bom, né? Olha só. Aí agora aqui eu vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer aqui. Gente, por que que é boa a bota de borracha? Calça aqui, ó. A bota de borracha sempre trabalha aqui, ó. Ó. Olha só, concreto bom esse aqui, né? Que vocês... Olha, ó. Olha um concreto quase sem água aqui, ó. Olha, ó. Aqui nós vamos fechar todo o círculo, como não tem espaço. Aí depois nós já deixamos aqui uns cascalhos aqui. Ó, vamos fechando aqui. Aqui sobrou uma telinha, ele colocou aqui, sobrou do outro piso. Aí nós vamos terminar aqui no meio. Agora aqui, ó, com a régua grande, 3 metros, dá certo. Então eu vou aqui, ó. Ó. Agora eu vou pro outro lado aqui, ó. Mostrar pra vocês. Mesma coisa, lá na mestra aí, ó. Mesmo o concreto estando bem firme, no que você balança, a água do concreto ela sobe. Agora eu vou arrancar lá a mestra de pedra e vou pôr concreto e vou fazer a mesma coisa. Bye.
agora a bolha. Essa aqui é excelente. Olha só, meus amigos e minhas amigas. Aqui a gente está fechando. Tiramos todo aquele cascalho que a gente tinha tirado dessa parte aqui, né? Agora aqui a gente já colocou aqui, ó. Então aqui, como tá pegando bem grosso, a gente vai cobrir agora com concreto para poder não pegar tanto concreto, para ficar na faixa de 6 centímetros de concreto aí. Já colocamos as pedras para lá e vamos organizando. Esse aqui é o nosso serviço, tá ficando assim, ó. Se caso você está gostando, gente, e não é inscrito, quer se inscrever, quer deixar seu like, indicar para algum parente, algum amigo, fica à vontade. Pode compartilhar à vontade, tá bom? Olha só, meus amigos e minhas amigas. É muito simples, né? A gente fez lá a mesta, né? Começou por aqui, por esse piso aqui, ó. Rentinho aqui, esse piso aqui. A gente foi lá, aonde a gente fez lá a mestra. A gente foi lá, novamente na tábua que vocês viram que eu falei. Depois a gente foi lá retinho, lá para outra mestra lá. E assim, fizemos o círculo. Por quê? A tendência é querer fechar mesmo. Porque nós estamos mexendo massa aqui. E assim, agora eu vou pegar com a régua de 3 metros, você tem que ter uma régua boa. Régua de 3 metros, régua boa. Dessa mestra aqui, eu vou lá para aquela parte que já está feita. Ou seja, essa parte aqui ela vai ficar reta aqui, ó. Do corredor para cá, ela vai ficar reta para a gente... para ficar legal. Pois então, do corredor... Você viu que está molhado ali, ó? Você vê que não molhou aqui no botijão de gás, nem molhou lá. A água tá vazando, então a água vai ficar sempre aqui no meio. Então vai correr aqui no meio. Essa régua vai alinhar, porque ela tem que sair lá, para de lá ir para a rua. E lembrando, isso aqui, gente, é só um contrapiso de concreto. Isso aqui não é contrapiso para pôr cerâmica, não. A gente tá caprichando aqui porque é uma área de serviço. Porém, o contrapiso de concreto é só sarrafiado e deixar mais ou menos igual aqui, ó. É assim que a gente faz, mais ou menos assim. Como aqui é uma área de serviço e por enquanto não vai pôr cerâmica, aí eu tô caprichando nesse concreto. E vamos que vamos, né? Agora aqui é só eu pegar a régua que nem eu falei e regular e vim. E agora eu vou vir igual um leque, né? Eu vou rodar igual um para-brisa, ó. Então eu vou do tripé, ó, com essa régua e vou vir pra cá, ó. Correndo com a régua até a minha base vai ser lá, ó. Aquela que já tá feita aí, ó. Igual um para-brisa. Vai vindo lá pra cá, assim, ó. Olha só, gente, é aquilo que eu falei, né? Tô aqui, ó, eu vou vir aqui, ó. Você viu que o concreto não pode ser muito duro? Se o concreto for muito duro, você não vai conseguir sarrafiar. Ó, então esse aqui é o esquema aí, ó. Então, gente, não tem como a gente trabalhar com contrapiso com concreto muito firme. Eu sei que o concreto muito firme, o MPA fica melhor mesmo. É lógico, eu tenho 20 anos de construção, a gente sabe. Só que, em contrapiso, não tem condições de você trabalhar com concreto muito firme. Olha aí, ó. Porque você tem que fazer isso aqui, ó. Olha só. Manjou. Olha aí, ó. Viu? Tem que ser feito isso aqui, ó. É aquilo que eu falei, ó. Você vai pegar aqui, ó. Pela mesa, ó. O rapaz vai mostrar lá, ó.
Ó, isso, agora rola aqui, ó. Aí, ó. Então o pincel é feito assim, aí, ó. Aí, ó. Todinho assim, ó. Não, não, não tem jeito. A gente tem que saber diferenciar cada local, cada trabalho. Se você vai fazer um vigamento suspenso, muito longo, aí sim tem que ser um concreto mais forte. Mas um contrapiso, um baldame simples, você colocando 100 latas de areia num saco de cimento, já fica um concreto muito bom. Aí, ó. Ó. Aqui eu volto aí, ó. Aí, ó. Voltando aí, ó. Agora aqui é só sarrafiar, do mesmo jeito lá, agora aqui, ó. Agora eu vou pôr aqui na mestra aqui, ó. Tem uma régua boa aqui, ó. Eu vou pôr isso aqui, ó. Olha só. Aí agora, tá retinho. Você viu que tá entrando lá a régua? Por que que tá entrando? Porque esse piso daqui pra cá, ele tem uma caída, que é pra essa água não ir lá pra parede, pra não dar umidade. Por quê? O meu trabalho aqui assim tem que ser lá pra cá. Só que agora eu tenho que usar outra régua, porque aquele lá já tá pronto e eu não posso mais tocar lá. Então aqui eu tenho que ter uma régua de um metro e meio, pra poder fazer esse trabalho. Essa aqui, ó. Dou uma desempenadinha legal, ó, primeiro. Lá eu já tinha passado a régua. Então aqui agora, com a régua menorzinha, ó, eu já não posso mais usar a régua grande. Um pedreiro tem que ter uns 3, 4 tipos de régua. Eu tenho uma de 3 metros, uma de 2 metros, uma de 1 metro e meio e uma de 1 metro. Olha só. Então eu vou vir aqui, ó. Ó. Você viu lá, ó? Ó. Certinho lá, ó. E aqui também, ó. Agora aqui, aí, ó, aqui do mesmo jeito agora aqui, ó, tá vendo aí como é que funciona aí, ó. Agora aqui eu vou aqui, ó. Fosse uma terraplanagem, olha. Aqui vocês viram, ó, ficou um buraquinho, ó. Então aqui eu vou ter que pegar concreto, vou ter que pôr lá, ó. Faço isso aqui, ó. Daqui a pouco isso aqui já está mais enxuto. Aí eu vou, faço melhor.
Olha só aqui, ó. Só aqui eu faço isso aqui, ó. Olha só, olha. Aqui eu vou pisar, não tem jeito. Arrumo lá. Olha só, então a gente fez aqui toda a volta aí, ó. Fez isso aqui, ó. Fez por lá também. Aqui, ó. Fez tudo. E deixou o meio aqui da maceira. Agora nós vamos mexer essa maceira aqui. Vamos espalhar. Vamos terminar. E vamos sair aqui, ó. Bacana, né? Então aqui agora eu fiz uma maceira aqui, ó. A gente colocou umas pedras para não ficar muito grosso. E essa maceira aqui a gente fez aqui, ó. Lá a gente fez a emenda. E é isso aqui, gente. Estamos quase terminando aqui, ó. É a parte mais difícil, é o final. Então aqui, ó. Vocês viram que eu vim fazendo todas as laterais. Os cantos primeiro. Fiz lá, fiz o contorno todinho, ó. Vim fechando tudo na régua. Então aqui agora eu vou desempenar junto com a régua. Deixando retinha. E lá eu faço o terno do nosso trabalho. Agora o final aqui, ó. Eu fiz um concreto bem firme, porque como é o final, então você tem que ver bem, olha, bem firme aqui, ó. Você vê que tá, ó, tá firme, ó. Mas quando você começa a flexionar a água, a tendência é subir mesmo, não tem jeito. Fica um concreto bem firme, mas quando você começa a fazer isso aqui, ó, a água não fica embaixo, ela sobe. Então eu fiz toda a parte aqui, ó. Acabei aqui as emendas, que é o mais difícil. Aqui eu fiz aqui a emendinha aqui, ó. E agora é só varrer. Aí eu vou vir aqui, põe aqui, ó. Você, patrão? Tá ótimo. Tá bom. Você falou que tá bom, então eu parei. Ó, finalizou, meus amigos. Até que enfim. Forte abraço. Deixa aquele like pra dar uma força pro canal. Tchau, tchau. Fui. Até o próximo vídeo. Espero você lá nos comentários, hein?